E aí, pessoal, beleza? Pessoal, um forte abraço a todos vocês, certo? Pessoal, vim aqui dizer que o último vídeo aí, tá? Foi feito um chat aí pra vocês estarem... Acho que é isso que fala, né? Eu não entendo muito bem. Mas pra vocês estarem aí conversando, batendo um papo e tal, escrevendo lá, dando um salve, né? Então, espero que vocês tenham gostado, certo? Esse chat aí, ele tinha um tempo ali pra estar começando o vídeo, mas não correspondeu com o vídeo estar subindo pro YouTube. Por isso que ele foi removido, muita gente acompanhou isso aí, tá? O vídeo foi cair na madrugada, certo? Então tô dando explicação sobre isso pra muita gente que estava lá esperando o vídeo e aconteceu isso aí, beleza, gente? O local de hoje, tá? Eu fiquei sabendo, depois da filmagem, certo? Que esse local onde vocês vão assistir, aonde eu já gravei duas vezes, certo? Ali foi feita uma festa uma vez e uma moça veio morrer no local, certo? Eu não sei como, não sei, certo? Não tenho nada a dizer sobre isso, não sei, tá? A única coisa que eu sei é que aconteceu uma festa e ela morreu no local, tá? Não sei se foi no local ou chegou até o hospital morta, beleza? Mas aconteceu isso. Tá, eu tô passando pra vocês a respeito do local, pra vocês entenderem como é pesado e como as coisas permanecem e as manifestações acontecem. Tamo junto e vamos aí com mais um Memória Sobrenatural.
E aí, pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, como vocês podem ver, estou em frente ao local, correto? Retornando mais uma vez aqui a pedidos de vocês, certo? E o próprio proprietário diz que o local onde as coisas estavam lá, aquela boneca, onde tiveram as manifestações mais fortes ali, ele trancou, amarrou para que ninguém possa entrar lá, certo? E eu vou estar entrando aí, vendo o que eu consigo para vocês, certo? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Cara do céu, você é louco, pessoal? Cara, dá uma olhada nisso, mano. Bom, peço licença aqui do local, correto? Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Você é louco, mano. Cara do céu, olha isso, pessoal. Vocês têm noção, mano? Cara, outra coisa que eu ia dizer pra vocês, certo? Vou sair aqui de novo. Essa porta foi trocada, correto? Era uma outra porta. Cara do céu, olha isso aqui, mano. Minha nossa. Bom, peço licença aqui, certo? O que é que esteja aqui? Você pode se manifestar pra mim? Você pode aparecer pra mim? Minha nossa, mano. Cara, vocês viram isso, velho? Cara do céu, você é louco, pessoal. Cara, vocês viram isso, mano? Ai, minha nossa. Cara do céu, olha isso, pessoal. Cara, olha isso, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara do céu, você é louco. Ai, minha nossa. Cara, olha isso. Cara do céu, cara. Vocês têm noção disso, pessoal? Dá uma olhada, cara. A janela mexendo desse jeito, cara. Isso aqui assim, ó. Nossa, cara. Eu comecei a ficar aqui sem ar agora, pessoal. Vocês têm noção, mano? Esse negócio arrastou, velho. Olha isso, pessoal. Cara, olha isso, pessoal. Vocês têm noção, mano? Cara, você é louco, velho. Ai, meu Deus. Ai, cara, você é louco, mano. Cara do céu, você é louco. Minha nossa, cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, mano. Opa, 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 opa. Cara do céu, vocês viram isso? Cara do céu, você é louco, pessoal. Minha nossa, mano. Cara do céu, você é louco, pessoal. Isso aqui é os restos, certo? Da porta que tinha aí, ó, pra quem lembra, tá? Escreveram isso aí, ó, eu acho, certo? Porque eu também não tô sabendo, só sei que foi removida essa porta. Pessoal, cara, vocês viram essa bicicleta, mano? Cara, dá uma olhada, minha nossa, cara. Você é louco, velho. Cara do céu, você é louco. Olha isso, pessoal. Cara, que é isso? Cara, que é isso, mano? Dá uma olhada nisso, pessoal. Você é louco. Cara, o local ainda permanece pesado, certo? Como eu falei pra vocês, cara do céu, você é louco, pessoal. Dá uma olhada nisso, ó. Como eu falei pra vocês, olha lá. Está fechado ali, certo? Tá? Cara, dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Vocês têm noção disso, cara? A minha presença te incomoda aqui? Cara do céu, dá uma olhada nisso, pessoal. Ui! Oh, minha nossa! Cara do céu, você é louco, cara!
louco, pessoal, vocês têm noção disso, mano? Cara do céu, cê é louco, mano. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara do céu, cê é louco, mano. Cara, olha isso aqui, pessoal. Dá uma olhada. Cara, olha isso, me chamou a atenção aqui agora. Cara, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Vocês não têm noção, mano. Eu peço, o que é que esteja aqui? Cara, cê é louco, cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, o negócio tava com cadeado, velho. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Ai, minha nossa. Cara, olha aí. Isso, cara. Cara, cê é louco, pessoal. Cara, olha essa janela. Cara, olha isso, pessoal. Tô inteiro arrepiado, mano. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, vocês viram isso, mano? Aqui do lado disso aqui, pessoal. Cara, vocês são loucos. Ai, minha nossa, cara. Dá uma olhada. Cê é louco. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, eu não tô acreditando, pessoal. Olha isso, cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Vocês têm noção, cara? O negócio saiu com prego de tudo, velho. Ai, minha nossa. Cara, cê é louco. Pessoal, é o seguinte. Eu vou ser rápido, tá? Eu vou ser rápido aqui porque meu estômago tá doendo. O cheiro aqui é muito forte, certo? Cara, é complicado aqui, pessoal. Vocês não têm noção, cara. Olha aí, pessoal. Eu trouxe aqui, certo? Eu trouxe aqui, ó, o K2, certo? Que foi doado. Cara, eu vou estar usando pra vocês aqui, ó, vocês têm que ter uma ideia, tá? Eu vou estar ligando aqui agora. Olha isso. Ele tá ligado. Cara do céu, cê é louco, mano. Eu vou estar deixando aqui, ó. Opa, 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 opa. Cara, cê é louco, pessoal. Cara, eu vou... Olha só, pessoal. Dá uma olhada. Existe alguma coisa que está nessa boneca? Existe algo? Cara, o K2 está bem aqui, certo, pessoal? Minha nossa! Ai, minha nossa! Cara do... Cara, cê é louco! Cara, cê é louco, pessoal! Você tem noção disso, mano? Cara do céu, cê é louco, pessoal! Meu Deus, cê tem noção, pessoal? Dá uma olhada nisso, cara! Cara, olha isso, pessoal! Cê tem noção, mano? Cara, dá uma olhada nisso aqui, pessoal! Cara, olha isso, mano! Olha o K2, cara! Ai, minha nossa! Cara, olha isso, pessoal! Cê é louco, mano! Cara do céu, cê é louco, mano! É isso aí, pessoal, aqui é o K2 aqui na mão, certo? Cê é louco. É isso aí, até a próxima com mais um. Ai, minha nossa. Cara, que é isso, velho? Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural, pessoal. Nem os cachorros ficam aqui, cara. Tá tudo inquieto, ó. Cara, cê é louco.
Passos, estrados, portas fecham.